Olá, amados e amadas, aqui é a página da Cigana do Baralho, estou aqui com as previsões para peixes, maio de 2019. Gente, só explicando que não estou podendo falar muito alto, tá? Estou com a gripe, minha garganta está muito irritada, tanto que eu não coloquei incenso aqui hoje, podem ver que não tem incenso. Então, assim, não dá para falar alto, se eu tossir, eu peço que vocês me perdoem, tá? Porque eu estou aqui, era para mim estar deitada, descansando, né? Repousando, porque eu tenho que tomar remédio, ficar, mas eu tenho obrigação com vocês, eu tenho um compromisso com vocês, então eu vim aqui gravar para vocês, tá? Gravei também o vídeo diário. A gente ia ter uma live hoje, mas a gente não vai ter porque eu preciso de repouso. Então eu gravei o vídeo diário para sábado e domingo. Peço que vocês tenham muita calma comigo, que no vídeo, nossa, quando eu acordei eu tava pior, né? Agora eu tô medicada. Quando eu acordei, tava pior. Eu fiz o vídeo assim que eu acordei, então eu tossi muito. Então eu peço que vocês tenham um pouquinho de compreensão, tá? Hoje a gente vai estar tirando a energia astral do dia com o tarô de Marcélia, baralho cigano, 4 semanas energéticas e conselho final com as runas sagradas de Odin. Antes disso, peço que você faça uma pergunta, aquilo que você quer muito saber, que você tem muita vontade de descobrir, tá? E escolha entre o baralho de número 1, baralho de Santa Sara Kali, ou baralho de número 2, baralho da Cigana. Gente, não tem como eu falar mais alto. Então, aumente o som aí do seu WhatsApp, do seu YouTube, do seu celular, do seu computador, coloca fone, tá? Pra você poder estar escutando. Quem tem interesse de comprar os banhos de descarrego, perfume de Dona Zé, sai, esse perfume é feito individualmente, tá? Abre portas financeiro, traz o homem que você quer, traz mais clientes. Tem vontade? Entre em contato comigo no WhatsApp que aparece na sua tela. Também pode ser para consulta com Baralho Cigano, Tarô de Marcélia e as Runas Sagradas. Então vamos começar, que hoje não posso demorar, né? Energia astral do mês para peixes. Energia astral do mês para peixes, maio de 2019. Energia astral do mês para peixes, maio de 2019. Energia astral do mês para peixes, maio de 2019. Gratidão, gratidão, gratidão sempre. Vamos lá, peixes. Carta da carruagem ou carta do carro. Muito bom essa carta maravilhosa. Carta de prosperidade, de oportunidades. Muito bom aí. Então, é uma energia forte, poderosa. Aproveita aí, tá? Essa energia do carro. Então, agora vamos pro 4 semanas energéticas para peixes, maio de 2019. Lembrando que nós conseguimos atingir a meta de 10 mil inscritos. Muito obrigada a cada um de vocês que se inscreveram aqui no canal e deixaram seu joinha, tá? Peço também que você que é inscrito no canal, não pule os comerciais, tá? Quando você assiste o vídeo e você pula o comercial, é a mesma coisa de você não ter visualizado o vídeo. Você gosta do canal, quer que o canal cresça, quer que a gente tenha mais recursos para estar podendo trazer coisas melhores para você. Então, pelo menos, assista 2 comerciais aí, você vai ajudar demais o canal a crescer, tá? Se o comercial for muito grande, assista pelo menos uns 30 segundos dele, que já conta como visualização. Isso vai ajudar demais o canal a crescer, ok? Então, vamos lá. Maio de 2019, semanas astrais para peixes. Gratidão, gratidão, gratidão. Gente, se eu tossir, por favor, relevem, que não tem como você estar tá gripado e tossindo, né? E eu ter que ficar editando o vídeo, cortando ele todo porque eu tô tossindo. Não dá, tá? Então vamos lá, primeira semana, carta do coração, que maravilha, ó. Carta do jardim e carta do navio, maravilha, não? Veja que muito amor já na primeira semana de maio, tá? Muita alegria. Coisas que você está desejando tanto acontecendo assim numa rapidez muito grande, você muito feliz, você resolvida, o amor em alta mesmo. Então eu vejo aqui, não vejo nada sobre dinheiro, nada sobre saúde, que eu vejo mesmo nessa primeira semana de maio para peixes é o amor em alta, o amor firme, resolução de problemas que já estavam se arrastando aí há muito tempo. Eu vejo sim alegrias e muito amor. Não, eu fico muito feliz porque tenho uma amiga muito especial que é de peixes, e quando eu tiro coisas boas para peixes, eu fico muito, muito feliz por causa dessa amiga, que ela merece tudo de bom. Então, aqui vem mostrando
Realmente que a primeira semana vai ser uma semana de muito amor, de muita transformação e de notícias e resoluções de problemas rápidos. Bom, na segunda semana, carta do cachorro, do amigo, carta dos lírios e carta dos ratos. Aqui no segundo, na segunda semana também vem, continua falando de companheirismo, de amor. Só cuidado aí, tá? Com algum roubo, tá, pisciano? Não é para todo mundo, mas, né? Vai, se vai sair, se precavina. Fecha a casa todinha, não deixa seus objetos pessoais à vista, tá? Mas fora isso, continua falando aqui de relacionamento, de companheirismo, de amizade, de amor, tá? Eu vejo novas amizades chegando, consolidação de amizades antigas, tá? E vejo, sim, muito amor e muita felicidade nessa sua segunda semana. Então, se alegre aí. Só toma cuidado, alguns de vocês, né? Com roubo aí, tá? Guarde, proteja sua casa, proteja seus bens, cuidado. Então, terceira semana, carta da montanha, carta da âncora e carta da cruz. Cuidado aí na segunda semana, tá? Pode estar aí um pouco mais nervoso, um pouco mais, sim, impaciente. Vejo aqui, vai estar um pouco de dificuldade de comunicação, mas vejo estabilidade nos relacionamentos, tá? Vejo estabilidade no trabalho, mas pode ter algumas dificuldades aí em relação a conversas mesmo, a se comunicar, tá? Mas isso pode ser por causa do trânsito, astral. Mas vejo assim, um pouco de dificuldade, mas estabilidade tem. Então, na terceira semana, o que você vai fazer? Você vai redobrar as suas orações, as suas velas, os seus incensos, para quê? Para te trazer uma harmonia. Pedir ao seu anjo da guarda que dissipe essas energias e que te faça compreender e também ser compreendido, né, naquilo que você tem a falar, tem a dizer. Aí sim eu vejo as coisas se resolvendo. Porque o carro ele vem trazendo a energia do carro, novidades, coisas maravilhosas. O carro ele vem abrindo espaço para tudo aquilo que você vem esperando há muito tempo. O carro é uma carta de vitória, uma carta de sucesso, tá? Então, aqui, faça aí sua oração, peça ao anjo da guarda, que eu vejo você solucionando esses problemas de questão aqui de impaciência, essa questão aqui de falta de comunicação, tá? Agora vamos fechar o mês, né? Com a cartinha do chicote, carta da estrela e carta da lupa. Então aqui, você ainda tá com certa impaciência, então eu venho mostrando aqui, falando para você ter um pouco, começar a observar as coisas para um lado mais positivo, observar minuciosamente, tá? Para essas dificuldades aqui de relacionamento, de conversa, a gente não precisa ser só de amor, não. Pode ser com amigo, pode ser com irmão, pode ser com filhos, tá? Eu vejo uma dificuldade aqui, mas você observando, você vendo onde pode estar melhorar, e sim. Fechando aqui com a estrela, e a estrela mostrando sim que você está com poder, você está com um poder pessoal muito grande, uma energia pessoal muito grande, e isso vai estar solucionando essa dificuldade de comunicação, porque você também vai estar mais analítico, você vai estar observando mais aquilo que você pode estar mudando, e aproveitando essa energia da estrela, você vai estar fazendo mudanças benéficas, tá? Então aproveita esse mês aí, que é um mês de muito amor. Lógico que vai ter algumas dificuldades de comunicação, mas você vai tirar de letra, né? Você está sob a influência do carro, pensa isso, o carro ele vem mudando, ele vem trazendo transformação e vitórias. Agora eu vou estar tirando uma cartinha para o amor, não para o trabalho, para quem está desempregado, para quem tem seu trabalho por conta e para quem tem o seu trabalho fixo. Carta para os desempregados, carta das garças, novidades aí para os desempregados, vai ter uma oportunidade de trabalho aí para você chegando, trabalho bom, mas analise bastante primeiro antes de aceitar, mas tem a oportunidade de estar chegando aí. Para você que trabalha por conta, vejo felicidades, facilitação, tá? Vai ser um mês estável, de muitos, não muitos ganhos, mas vejo um mês de alegria. Então, vai ser um mês aí tranquilo para você que trabalha por conta. Para você que trabalha fixo, vejo prosperidade, dá a oportunidade aí de estar tendo um novo emprego, ou até mesmo uma nova posição, alguém te oferecendo um cargo melhor, tá? Uma posição melhor na empresa, ou até mesmo um melhor salário. Agora, pro amor.
solteiros, triângulos amorosos, relacionamento para reconciliação, relacionamento estável. Então, se você tem interesse de participar da nossa corrente do amor de Dona Sete Saias, que vai começar nesse mês de maio, serão 4 semanas de corrente, né? Quer trazer seu amor de volta, quer abrir abertura de caminhos no setor financeiro e emocional, quer se sentir mais seguro, quer se sentir mais poderosa, atrair mais amantes, né? Tô falando amantes e namorados, tá, gente? Quer atrair mais clientes? Então entra na nossa no nossa corrente. Mais informações no nosso grupo do WhatsApp que está na descrição desse vídeo. Então entra lá que eu te dou mais informações. E agora relacionamentos para Peixes, maio 2019. Relacionamentos para Peixes, maio 2019. Relacionamentos Peixes, maio 2019. Relacionamentos Peixes, maio de 2019. Gratidão, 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 gratidão sempre. Para os solteiros, tô pedindo que você tenha um pouco de mais de paciência, tranquilidade aí, que seu amor vai chegar, tá? Nada de ansiedade. Tudo a seu tempo, vejo sim o seu amor chegando, mas sem esse desespero, sem essa preocupação excessiva, tá? Só aguardar que essa pessoa tá chegando para você. Gente, não tem como eu falar mais alto, tá? Peço que vocês entendam, não dá para me poder falar mais alto por causa da garganta. Então, aumente o som de vocês aí. Para triângulos amorosos, vejo triângulos amorosos se dissipando, transformando em relacionamentos estáveis. Vejo aí alegrias, vejo aí transformação, tá? Vejo aí muita, muita felicidade e esses acabando mesmo esse triângulo e virando amor, virando relacionamento, pessoa te assumindo, muito bom. Para quem quer reconciliação, vejo reconciliação, tá? Vejo frutos, vejo até nessa reconciliação em gravidez, tá? Então quem não quer engravidar, se cuide aí, mas vejo a possibilidade muito grande de reconciliação, se reconciliar e ainda engravidar. Relacionamentos estáveis. Vocês vão estar aí com mais criatividade, vocês vão estar com mais ideias para poder estar agitando esse relacionamento de muito tempo. Então eu vejo aí vocês dois em parceria, estão aí combinando como pode estar melhorando, né, esse relacionamento que já dura bastante. Então dá para renovar ele. E vocês estão aí com ideias de estar dando uma melhoria e trazendo criatividade para poder estar dando uma apimentada nesse relacionamento. Agora, para os relacionamentos, agora para a saúde, tá? Gente, desculpa aí que eu, como eu falei, eu não tô bem. Então, agora é para a saúde, saúde de peixes. Você que é pisciano, gosta do canal, não pule os comerciais, por favor. Assista um ou dois comerciais do vídeo que você está assistindo. Isso faz o canal crescer. Isso faz ser considerado como visualização. Cada vez que você pula o comercial, é a mesma coisa de como se você não tivesse assistido, tá? Então faz esse favor para mim. Assiste aí o comercial, ajuda demais o canal, tá? Agradeço demais vocês. Agradeço cada um de vocês que estão aqui. Por isso que eu tenho esse compromisso com vocês. Venho aqui até doente fazer as previsões, porque vocês merecem. Porque vocês estão aqui comigo, vocês respondem, tá? Eu agradeço muito. Então agora saúde para Peixes, maio de 2019. Saúde, Peixes, maio de 2019. Vamos lá. Gratidão, gratidão, gratidão. Gratidão sempre. Vamos lá. Uma cartinha de saúde para Peixes. Carta do labirinto. Eu vejo aqui uma questão psicológica. Vocês estarão assim, indeciso, cabeça cheia, ansioso. Então eu vejo mais problemas de saúde, mas de saúde mental, tá? Então cuidado com o estresse, cuidado com o acúmulo de energia e de pensamentos, tá? Se precisar tiver alguma energia, algum pensamento de depressão, precisar, vá ao médico, procure um médico, não fique sentindo isso, porque eu sinto aqui realmente
problemas de cunho emocional ou psicológico, tá? Tá aí passando por uma depressão, uma ansiedade demais, uma crise, muito crise de ansiedade, procura um bom profissional, tá? Mesmo que seja medicado, melhor ser medicado do que tá aí passando dificuldades, né? Passando aí por questões complicadas, assim, você ficar em casa sofrendo, deprimido, isso só vai se acumulando e depois pode virar uma doença muito, muito pior. Que a depressão, ela começa pequenininha e isso ela vai aumentando. Então, procura um bom profissional, seja medicado, ser medicado não é vergonha nenhuma, tá? Tem muito preconceito sobre a medicação psicológica e não tem que ter. Por que que não tem que ter? Porque a gente precisa, sim, às vezes a gente precisa de alguém para estar auxiliando a gente e até mesmo um medicamento. Então, vai lá. Tá com esses pensamentos, tá com essa nuvem negra por cima, procura um profissional, tá? Mas e não esqueça também da sua espiritualidade. Continua orando, continua acendendo sua vela, continua fazendo as suas orações. Isso também é muito importante. Agora eu vou estar tirando o conselho final com as runas sagradas de hoje. Hein? Conselho final, desculpa, runas... Sagrado de Odin. Desculpa, gente. Conselho final. Runas sagradas de Odin. Conselho final. Vamos lá? Ansus. Positiva luz, mensagem, ser divino, sabedoria. Quer dizer o quê? O espiritual trabalhando por você. Tá? Então dê ouvido à espiritualidade. Caminhos espirituais abertos. Espiritualidade forte trabalhando aí pra você. Tá? Então, começa aí a prestar atenção no que a espiritualidade tem a lhe dizer. Então, eu vejo aqui uma comunhão espiritual muito grande. Que maravilha, hein? Muito bom mesmo. Agora, vamos lá para quem escolheu o baralho de Santa Sara Kali. Fez a pergunta, né? Peço aos meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida. Peço a minha cigana do baralho, que venha abrir o baralho para todo aquele que vibrou na energia do baralho de número 1. O baralho de Santa Sara Kali. Peço a minha cigana do baralho que venha abrir o baralho para todo aquele que vibrou na energia do baralho de Santa Sara Kali. Que eu possa dizer verdades. Da minha boca só saiam verdades. Que eu possa dizer a eles que eles precisam ouvir e não o que eles querem ouvir. Gratidão, gratidão, gratidão sempre. Vamos lá, capricha, minha cigana, capricha. Carta dos trevos, carta da garça. Carta da âncora, carta do homem e carta da aliança. Nó, maravilha. Essa carta aqui saiu totalmente para relacionamentos, tá? Então você que fez aí. Resposta também sim para prosperidade, tá? Para dinheiro, sim. Só que vem explicando mais para relacionamento. Um homem na sua vida, tá? Vai estar te propondo aí, ó, morar junto, casar. Muitas novidades em relação a esse amor. Sorte e estabilidade. Então, sua resposta é um grande sim, ainda falando, comprovando que você vai estar do lado do seu amor com toda a sorte, toda novidade e sim, morando até juntos, tá? Veja aqui vocês morando juntos. E para você que pensou em prosperidade, a resposta também é sim. Agora, para quem escolheu o baralho da cigana, peço aos meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, peço a minha cigana do baralho, que venha abrir o baralho para todo aquele que vibrou na energia do baralho da cigana. Peço a minha cigana do baralho que venha abrir o baralho para todos aqueles que vibraram na energia do baralho da cigana. E da minha boca são verdades, que eu só possa dizer verdades. Que eu possa dizer a eles o que eles precisam ouvir e não o que eles querem ouvir. Gratidão, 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 gratidão sempre. Opcha, capricha, minha cigana, opcha. Carta dos pássaros. Carta dos ratos, carta da âncora, carta dos peixes, carta do homem também, carta das nuvens. Então, assim, veio de prosperidade financeira, tá? Muito dinheiro. Então, para quem perguntou sobre dinheiro, sim, mas cuidado aí. Isso vai chamar a atenção de outras pessoas que vão querer estar te roubando. Teve já um, né, na segunda semana, acho que tem esse alerta. Então, cuidado aí com roubos, tá? Vejo você preocupada em relação ao seu relacionamento. Então, pro dinheiro é sim, mas com esse alerta aí de roubo. Cuidado, tá? Relacionamentos também é sim,
tá? Você vem já aguardando um tempo aí, chegou o tempo. Vejo você até em dúvida, preocupado, mas não, eu vejo uma estabilidade emocional muito grande. E sim, você junto com seu amor. Então a resposta é sim, tá? A relacionamentos amorosos também, sim. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa aquele joinha pra mim, por favor. Se compartilhe com os amigos, né? Não esquecendo que a gente vai ter nossa live na próxima quinta-feira, às 20 horas, ok? Vou estar fazendo a live para vocês, mas eu vou avisar aqui ainda. E peço que, por favor, não pulem os comerciais, assistam os comerciais, isso ajuda demais o canal a crescer, tá? E não tenho nada, muita coisa que falar para você, né, peixes? Porque o seu mês de maio vai começar já maravilhoso e com muito amor, então tá falando só coisas boas aí. Né? Uma outra coisinha que você pode, claro, a vida da gente não é 100% maravilhosa, tem alguns percalços, mas vejo aí você dando o seu melhor e você conseguindo também o melhor desse mês. Então tem um maravilhoso mês e você terá um maravilhoso mês, peixes. Aproveite bastante, tá? Muita paz, muita luz e muita chance.